Salve, salve galera. Hoje vou estar falando aqui sobre esse xarope aqui, galera, que é o xarope da vovó, né? Tá no valor de R$ 10. Aqui tá bronquite, asma, resfriado, tosse, pigarro, gripe, broncopneumonia e falta de ar, rouquidão da garganta. Auxilia no tratamento da tuberculose, é meio difícil aí, galera. Esse produto aqui, ó, xarope da vovó, ele é encontrado nessas casas que vende folhas, chás, né? Que vende rapadura, casas de produtos dietéticos, né? Geralmente essas casas que você passa tem aqueles feijão em grãos, né? Vários sacos de feijão, de milho, de pipoca, né? Essas casas que vendem coisas a varejo, né? Então, geralmente tem esse xarope aqui, ó, xarope da vovó. Esse aqui foi comprado ali em Santa Cruz, no ponto final do BRT. Não estou ganhando nada pela propaganda, tá? Estou fazendo propaganda porque esse xarope aqui, ele é muito bem recomendado pelas pessoas, tá? Por isso que eu estou fazendo a propaganda dele, não porque eu estou ganhando alguma coisa, não. Eu não vou colocar uma coisa no meu canal que não tenha resultado, certo? Eu acho que muita gente aí perde a oportunidade que nós temos aí com a internet porque colocam coisas que não têm resultado e acabam se vendendo para o mercado, né? Depois perde a sua credibilidade, seu canal se torna um lixo, assim como é o seu coração, um lixo. Então, ó, xarope da vovó. Isso aqui eu comprei porque meu filho está com tosse seca, né? A gente fez aí, eu coloquei o vídeo de uma moça aí no meu canal, com a permissão dela, sobre o xarope Redera Flux. E tem também o xarope Spec, que é para tosse alérgica, né? Para quem tem aquela tosse seca, aquela tosse alérgica. Também coloquei no canal a pomada Troc N, que é para casquinhas no rosto. Depois vocês dão uma olhada aí. Então, o intuito agora dessa ferramenta que nós temos incrível, que é a internet, e agradecemos ao YouTube por essa oportunidade de você poder colocar os seus vídeos gratuitamente, e ainda tem gente que ganha dinheiro. Pô, ganhar dinheiro para fazer vídeo no YouTube é a coisa mais maravilhosa que deve ser, né? Porque o cara não precisa pegar esse BRT cheio aí, não precisa pegar essas vans cheias aí que é aquela van que o cara fala assim, você fala, tem vaga? Ele fala, tem. Aí quando tu entra, tu descobre que só tem vaga ou do lado de fora, ou debaixo da van, ou no teto, né? Não tem vaga nenhuma, mas ele acha que te apertando ali vai dar tudo certo e você vai chegar lá, pelo menos com um braço em casa. Então, galera, deixo aqui esse xaropinho aqui, tá? E com certeza aí os comentários são a nossa ferramenta mais importante de pessoas que já usaram, né, e prestam resultado. Redera Flux e Xarope Spec, a pomada Troquiene, são milagres da ciência. Um conselho da minha avó é que não se usa muito esses medicamentos que são esses medicamentos que tem muita propaganda. Por quê? Porque parece que eles vão acabando com o princípio ativo da mercadoria e com o tempo ela vai ficando banalizada, né? Medicamentos não fazem efeito, porque vende em grande escala ali, né? Vamos botar ali umas três de pirona de farinha de trigo ali de placebo que quem vai saber? Ninguém vai saber, né? Aí os caras colocam isso daí, o princípio ativo já não é o mesmo, e não tem ninguém que fiscaliza. Aí quando fiscaliza, descobre, dá uma multa miserável de 10 mil, enquanto o cara já ganhou 100 milhões. É igual azeite, né? O cara bota lá óleo composto, vende como azeite, ou azeite comum como azeite extra virgem, e depois que descobre, o cara paga uma multa de 100 mil reais. Só que ele já vendeu 3 milhões de unidades. Para ele, o crime compensa. Aqui no Brasil, o crime compensa muito, cara. É terrível, porque não há punição. O que mais tem no Brasil é advogado picareta, né? Advogado picareta. O cara que se forma, estuda a lei, mas não quer viver pela lei, né? Eu até inventei uma frase: por que você quer fazer direito se você não quer viver direito, né? Por que você quer fazer direito se você não quer viver direito? É exatamente o que acontece no Brasil. Um monte de imobiliária trambiqueira que rouba o dinheiro dos outros, um monte de treta nesse país, e a única coisa que nós temos de bom é poder compartilhar
com integridade, sem ganhar nada em troca, né? As informações que a gente recebe da vida, e fazer o bem ao próximo. Isso tá muito escasso aqui no país, né? Todo mundo que quer te dar uma palestra para ajudar você, não, eu vou ajudar você a ganhar dinheiro. Na verdade, ele quer se ajudar junto com você. Ele pode até te ajudar a ganhar dinheiro, mas ele quer se ajudar com você, né? Não adianta também crescer em bens financeiros, em bens materiais e não ter nenhum tesouro com Deus, não ter amor ao próximo. O seu dinheiro pode ser do tamanho da sua arrogância, né? Então, você tem muito dinheiro, já sabe qual é a quantidade de arrogância e ignorância que você tem. Então, é assim que é o nosso mundo. Eu sei que as pessoas são diferentes de nós, mas não deveriam ser diferentes de Jesus Cristo, né? Deveriam seguir o exemplo de quem é perfeito, né? De quem não é inútil para com Deus. E ainda há pouco uma colega nossa foi vender um cachorro, levou o cachorro lá no Nova Iguaçu, né? Esse negócio de OLX é uma desgraça. Eu não vou levar nada pra ninguém, cara, porque eu já quebrei a cara muitas vezes. Ele foi levar o cachorrinho, sabia que o cachorro tinha um mês, chegou lá, a mulher falou, mas esse cachorro não tem dente? Aí se eu fosse ela, perguntava assim, mas a senhora quando tinha meses, a senhora tinha dente? Mas não tem problema não, senhora. A gente dá um jeito aqui, eu vou ali no dentista e mando fazer a dentadura pro cachorro, né? Que aí fica tudo certo, né? Fica tudo certo, você compra o cachorro, leva a dentadura grátis. Cara, esse povo é sem noção. A pessoa se despenca de Santa Cruz para Nova Iguaçu para chegar lá, a pessoa fala que um cachorro que não tem nem um mês, tem um mês, né? Ainda não tem dente. Lógico que não tem, pô. Vê você com um mês, você tinha dente. Então, cara, então é complicado, cara. Esse país aqui é uma miséria, cara. É muito hilário. A gente não sabe do que a gente vai rir mais, se é dos políticos que estão sendo expostos às suas sujeiras ou da nossa miséria com esses caras no poder, né? Infelizmente, é essa a situação do nosso país. E galera, não cruze os braços, não. Vamos lutar pelos nossos direitos, né? Vamos lutar pela nossa verdade, e isso é patriotismo. Eu sei que nem todo mundo é igual a gente, não pensa, né? Tem cada um. Outro dia eu vim conversando com um cara da van, ele deu o maior azar que eu sentei do lado dele logo na frente. Eu vim perturbando ele de Campo Grande a Santa Cruz, cara. O cara tava quase me expulsando da van. Seria bom que eu não pagava passagem, já estava no Cesarão. Então, tava bom, galera. O cara veio vir perturbando, porque tem pessoas que querem um país só para elas, né? Eu vivi muito bem na época do presidente tal, eu vivi muito bem nessa época aí, mas e as outras pessoas? Ah, não, as outras pessoas não me importam, tem que pensar em mim. As outras pessoas que se danem. Quando o país entrar em guerra, você vai sozinho para a guerra. Pega um garfo e uma faca e vai lá lutar, né, pelo seu país. As pessoas só pensam em si, cara. Isso é falta de patriotismo, nós pensamos em conjunto. Será que você não consegue enxergar o sofrimento das pessoas? Você passa na rua, você acha legal as pessoas viverem na miséria? Ou você é daquele invejoso que não gosta de ver as pessoas crescendo, as pessoas comprando seus carros? Tem gente que elas têm que estar bem, mas não melhor do que eu, né? É assim que é a vida. E tem surgido um monte de gente idiota aí na internet que parece que acham que são intelectuais, né? Compram seguidores, não sei como é que eles fazem, mas tem um monte de idiota que os seguem, né? Enquanto na verdade quem deveríamos seguir é a palavra de Deus. Tem que seguir o homem não. O homem está sempre aprontando alguma coisa, alguma artimanha, né? Ainda agora eu vi um vídeo aí de uma certa igreja, eu não vou botar aqui porque eu já tomei um bloco no meu canal no YouTube, porque eu postei um negócio dessa igreja, né? E eles são muito, para lascar com a gente, eles são muito bons, né? E o cara colocou, dá o seu carro, dá os seus bens para tu ver se Deus não te dá um bem maior, né? Ele até falou, se tu der o teu carro, faz prova com Deus para ver se Deus não vai te dar uma Lamborghini. Dá o seu carro para tu ver se tu vai ter dinheiro para comprar pelo menos um skinny. Não vai ter dinheiro para comprar nada, meu irmão. Não vai ter dinheiro para comprar nada. Fica dando as coisas aí para a igreja. Se não está dando nada para Deus, Deus não quer nenhum bem material. Está escrito, misericórdia quero e não sacrifício. O que Deus quer é a sua transformação. Vamos fazer a diferença, então, vamos fazer diferente. O que você acha mais importante? Você dar dízimos e oferta para a igreja ou você chegar e mudar a sua vida? O que é mais importante? Qual é o objetivo do Evangelho? O objetivo é a mudança de vida. Dízimos e oferta para crescimento do Evangelho, para que possa mudar outras vidas.
né? Mas eles usam da forma errada. Então fica tudo generalizado, tudo banalizado. Não é assim que funcionam as coisas. O cara que prega a palavra de Deus distorcida, esse cara não tem Deus. Sabe por quê? Eu vou te falar isso. Porque você não consegue ser infiel a Deus na pregação se você é um servo de Deus. A fidelidade a Deus se dá exatamente você conhecendo a palavra, você não consegue pregar contra ela se você realmente é um verdadeiro cristão. Você pode ter falha, você pode ser um cristão carnal, mas na hora da pregação você não erra, você não falha. Por quê? Porque você sabe o que é de respeitar a Deus. Você sabe que isso é blasfemar contra o Espírito Santo, é conhecer a verdade e pregar contra a verdade. Isso é blasfemar contra o Espírito Santo. É quando você lê um texto bíblico e você diz assim, não, eu posso me aproveitar dessa passagem aqui para ganhar dinheiro. Você entende, porque Deus te revelou o entendimento, você entende aquela mensagem e depois você distorce a seu bel prazer. Algumas pessoas acham que a Bíblia ela tem várias interpretações. Na verdade não é. Só tem dois tipos de interpretações na Bíblia, o certo e o errado. Não tem várias interpretações. Você pode explanar uma pregação usando o mesmo texto e dar uma dimensão maior ao entendimento daquilo, mas não sai daquilo que é o tópico do assunto ali. Por que isso? Porque a Bíblia fala, uns foram chamados para pastores, evangelistas e mestres. Ou seja, respeite o cara que é PhD em teologia, o cara que é mestre, o cara que ensina. Eu não sou mestre, então o que eu vou fazer? Eu não sou PhD em teologia. Eu vou pegar os comentários bíblicos de pessoas que são PhDs em teologia e vou estudar, para eu poder saber o que é o ensinamento. Né? Eu não fui levantado como mestre. Né? Então você é um pastores, evangelistas e mestre. Se eu não sou mestre, eu vou procurar estudar aquilo que Deus deu o dom para aquela pessoa nos expor, né? Explanar aquele texto para nós. Então, galera, isso aí é só para concluir aí o vídeo, porque eu ia fazer 2 vídeos, um sobre o xarope e outro sobre esses assuntos aí. Preferi fazer em um só. Fique com Deus, até a próxima. Melhora para todos, saúde, paz. Fui.